Beleza, galera? Aqui é o Doriz trazendo mais vídeos para vocês. Hoje vou ensinar como tirar o título de eleitor pela internet e verificar a situação dele. Então, vamos lá para o vídeo. Beleza, galera? Estamos aqui no Google, né? E vamos escrever aqui Tribunal Superior Eleitoral, né? Já vai aparecer aqui embaixo. Ok, vamos clicar aqui e pesquisar. Vamos aqui na página do tse.jus.br, né? Que é o site oficial. Primeiramente, vamos verificar se o seu título de eleitor está em situação regular, né? Vamos aqui em situação eleitoral e vamos aqui em consultar a situação eleitoral. Podemos colocar o nome, seu nome completo, número do título de eleitor ou CPF, ok? Vai pedir a data de nascimento. E vamos clicar aqui, não sou um robô. E vamos clicar em consultar. Beleza, vai aparecer meu nome completo, data de nascimento e situação da inscrição regular. Beleza, se está regular, não precisa fazer mais nada nessa parte. Caso esteja irregular, vamos aqui em quitação de multas. Se vocês quiserem dar uma lida, deem uma lida aí. Beleza? Vamos aqui obter o boleto emitido pelo serviço online. Clicamos aqui. E vamos aqui para baixo, né? Consulta de débitos do eleitor. Título de eleitor, selecione tenho e sei o número. Tenho, mas não sei o número, né? Você seleciona aí um dos dois. Eu vou selecionar aqui só para mostrar para vocês. Tenho, mas não sei o número, né? Vai aparecer esse campo aqui, vocês colocam o nome completo de vocês. A data de nascimento, nome da mãe completo. Caso não consta no registro de nascimento, vocês selecionam aqui que não consta, né? E o nome do pai completo. Feito isso, clica aqui não sou um robô e clica aqui na opção próximo. Aí como eu não tenho, não foi nada encontrado de débitos, né? De multas, não vai ter nada, né? Porque minha situação tá regular, né? Caso a de você, né, esteja irregular, vai aparecer aqui uma opção de boleto. Vocês fazem o download, né? E vão na lotérica ou no banco pagar. Beleza? Feito isso, aguarde aí até 72 horas para pagar o boleto. Ok, agora vamos lá na parte para tirar o título de eleitor, né? Aqui podemos fechar. Vamos escrever título de eleitor, atendimento remoto. Como aqui o meu estado é de Santa Catarina, eu vou aqui no estado de Santa Catarina, né? E aqui tem os outros estados, né, galera? É PR, RS, CE e vai indo, né? Caso o seu estado não aparecer aqui, só coloca a sigla do teu estado aqui do lado, né? Tipo Santa Catarina, daí vai aparecer aqui. Eu vou entrar aqui no Santa Catarina e vamos aqui. Primeiro, oriente-se. É, atenção, ó, aqui é na parte de Santa Catarina, né, galera? Débito multa eleitoral. A Justiça Eleitoral Catarinense isentou o seu eleitor do pagamento. Não precisa emitir, pagar a guia GRU para resolver a situação eleitoral. De seguimento ao atendimento remoto. Se já houve o pagamento, não há necessidade de enviar o comprovante durante o referido procedimento, beleza? Biometria. Não haverá coleta dos dados biométricos do eleitor neste momento, sem atendimento presencial. Se a biometria do eleitor estiver pendente, será feita quando o atendimento normalizar, conforme o contato ou orientação do cartório eleitoral. Ok, aqui em Santa Catarina não precisa fazer aquele procedimento ali que eu mostrei no começo do vídeo, né? Na parte do débito. Tem estado que precisa, galera. Eu vou entrar aqui no segundo link. Aqui no PR, que eu creio que é Paraná, né? Ó, vamos aqui no passo a passo, requerimento, que precisa consultar os débitos automáticos. Aí você precisa lá na lotérica ou no banco pagar, né? Cada estado é diferente, né? O nosso aqui não precisa. Deveria ser todos, né? Mas enfim, né? Feito essa parte aqui, ok. Vamos aqui para a segunda parte. Prepare a documentação que será anexada ao requerimento. Preste atenção, galera. Digitalize ou tire fotos dos seguintes documentos. É obrigatório ter esses documentos aqui, né? Documento oficial de identidade com foto frente e verso, comprovante de residência, comprovante de pagamento de débito com a Justiça Eleitoral quando houver débito, comprovante de quitação do serviço militar para o alistamento, sendo o requerente do sexo masculino, exigência a partir de 18 anos até 31 de dezembro do ano que completar 45 anos. Faça também uma selfie segurando ao lado de sua face o documento oficial de identificação. Com um lado que contenha a foto voltada para a câmera, é proibida a utilização de qualquer adereço.
vestimenta ou aparato que impossibilite a completa visão da sua face, tais como óculos, bonés, gogos, entre outros. Atenção! As imagens devem estar totalmente legíveis, sob pena de indeferimento do requerimento. Tamanho máximo por arquivo, 10 MB. Formatos permitido, PNG, PDF e JPEG. Ó, o formato JPEG é bem leve, galera. Dá uns 300 KB, 200. Beleza? Usem o JPEG ou PDF, né? Então, você precisa ter um documento em mãos. Vamos dizer que esse controle aqui é um documento. Você precisa tirar uma foto assim do documento. Uma assim e a outra assim. Frente e verso, galera. Sim, realmente precisa. Feito essa parte aqui, vamos na terceira parte. Leia o termo de responsabilidade e assine o quadro de declaração para acessar o requerimento. Beleza? Aqui vocês dão uma lidinha, né? Que é importante. Leu isso aqui. Vamos marcar aqui a opção declaro. Marcou essa opção? Ok. Faça seu requerimento. Atenção, no campo título de leitor, na tela de identificação do requerente, somente selecione a opção não tenho, ou se você nunca possuiu título eleitoral, né? Caso ao contrário, débitos endividados podem ser gerados ou requerimento pode ser indeferido, beleza? Informe, quando solicitado no formulário, um e-mail válido e pelo menos um telefone para contato pela Justiça Eleitoral, né, galera? Aguarde o contato, aviso do cartório eleitoral. Vamos aqui iniciar o seu atendimento remoto. Eu sei que demorou um pouco para nós dar uma lidinha aqui, galera, mas é importante, né, para não fazer cagada. Então vamos aqui iniciar o seu atendimento remoto. Selecione o local para atendimento, Brasil exterior, né? Vamos selecionar Brasil. Selecione o F para atendimento. Aqui é o seu estado, né? Vou selecionar o estado aqui e vamos clicar em próximo. Beleza, aqui é um termo. Aqui é os documentos que são obrigatórios, né, galera? Que eu tinha lido lá, mas eu recomendo vocês ler novamente, né? Vamos clicar em próximo. Beleza, título do leitor, selecione não tenho, né? Aqui o seu nome completo. Data de nascimento, coloca a data de nascimento com as barras, né, galera? Como eu tô mostrando aqui na tela, ok? O nome da sua mãe completo. Se não consta no registro, você seleciona ali, né? Como eu expliquei para você. Beleza? Selecione aqui, não sou um robô. E vamos clicar em próximo. Aqui, ó, desejo incluir o nome social. Nome social é a designação pela qual a pessoa travesti ou transexual se identifica e é socialmente reconhecida e não se confunde com apelidos. Legal, né, galera? Aí você seleciona aí, né? Aqui você seleciona documento brasileiro de identidade. Vocês podem adicionar o RG, ou carteira profissional, certidão de nascimento ou outro, né? Órgão expedidor, né? Que é Secretaria de Segurança Pública, né? Vocês colocam SSP barra o seu estado, né? Por exemplo, MG ou SC ou RJ, né? Aí vocês colocam ali. Gênero, feminino ou masculino. Grau de instrução. Analfabeto, lê, escreve, ensino fundamental incompleto, aí você seleciona aí, né? Ocupação principal, aqui você seleciona se é administrador, advogado, aqui você seleciona é gêmeo, sim ou não, né? Deseja ser mesário, aqui você seleciona não ou sim, vocês escolhem aí se você quer ou não. Possui alguma deficiência, sim ou não, aí vai habilitar essa opção aqui. Tipo de deficiência, auditiva, visual, locomoção ou outros, né? Deseja votar numa sessão com acessibilidade? Sim ou não? Você seleciona aí, né? Aqui o CPF, né? Estado de civil, solteiro, casado, divorciado, você escolhe aí. Município de nascimento, né? Você seleciona aí, né? Aqui o e-mail, como eu tava falando lá pra vocês, coloca o e-mail aí que vocês usam. Aqui é a parte dos documentos, né? Que vocês tiraram segurando, né? Obrigatório, galera. Sim, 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 que tá em vermelho. E não, não, que aqui não é obrigatório, né? Esses três últimos. Tipos de documento aí anexado. Foto segurando o documento. Vocês tiram uma foto aí com qualquer documento, galera. Eu recomendo o RG, né? Aqui é o documento de identidade, que é o RG. Você seleciona aqui e seleciona a foto, né? Documento do RG aqui, verso e frente, né? Aqui é o comprovante de residência. Certidão de casamento, certidão de nascimento ou outro, né? Aqui talvez não precisa colocar, né, galera? Mas se você quiser, você coloca. Beleza, galera? Quando vocês clicarem aqui em finalizar
um pedido, né? Clicar em próximo, vai aparecer o número de protocolo. Não precisa ligar no cartório, né? Aí vamos aqui na parte de acompanhe o seu requerimento, né? Vamos voltar aqui no título de leitor, né? E vamos aqui na parte aqui, acompanhar requerimento. Vamos clicar aqui, pesquisar requerimento, buscar por protocolo ou dados pessoais, né? Vamos em protocolo e vocês colocam o número do protocolo aqui e não sou um robô. E só clicar em próximo. Bom, se você clicar aqui em próximo, né? E aparecer status excluído, né, galera? Isso significa que seu pedido foi indeferido, né? Pode ser por falta de documentação ou algum documento errado, né, galera? Por isso tem que colocar bem certinho para não ter nenhum problema, né? Então é só isso, né, galera? E até o próximo vídeo. Valeu!